Você sabe por que seu produto merece uma embalagem Sincoplastic? Porque um produto de alta qualidade merece a melhor embalagem. Faça como as grandes marcas do mercado. Use embalagens plásticas flexíveis Sincoplastic. A qualidade de nossas embalagens protege a qualidade do seu produto. Cauã, 1-0 logo no início do jogo e dá um ânimo para a equipe toda. Agora, no segundo tempo, você praticamente não teve muito trabalho, né, em defesa. O que, que o técnico pretende fazer e como vai ser o comportamento do time agora nesse segundo tempo? Bom, primeiramente, boa tarde, né? E o nosso comportamento agora vai ser tentar manter o que a gente fez no primeiro tempo. E a gente, tanto que a gente começou um pouco abaixo, só que depois a gente conseguiu igualar. Tanto que saímos até ganhando, né, a primeira etapa. Pode ter certeza que a gente vai manter disso para mais, para melhor. E pode ter certeza aí que a gente vai sair vitorioso hoje. Quanto de altura? É grande pra caramba? Tem 1,92. 1,92. Treina em algum time profissional já? Não? Não, treino. Tô aí de boa, né? Procurando. Um bom segundo tempo, que sai mais gols aí, que você não tome nenhum lá atrás. Beleza? Gabrielzinho, faz um resumo do jogo, como está hoje, uma vez que hoje foi mais fácil, né? Conseguir o gol logo no início do jogo, né? Então, hoje a equipe foi num propósito de vencer mesmo, entendeu? As duas equipes é qualificada, o time deles é muito bom também. E nós veio pra ganhar e vamos levar esse jogo de hoje aí. Mas você acha que sai mais gols aí? Porque 1-0 não é em placar, né? Então tem que fazer mais uns dois gols aí, um gol aí, pra levar pras quartas de finais aí. É isso aí, Gabrielzinho. Eu fiquei sabendo que o Pedrinho Santana tá lá do outro lado assistindo aí. Ele mandou um salve lá na rede da rapaziada daí. Você é louco, aí é o maestro, aí é o monstro, o nosso ídolo, né? É nóis, Pedrinho, tamo junto, fera. É isso aí, Gabriel, vai lá pro segundo tempo e boa sorte. Combate Gamers. Esta é a Combate Gamers, uma loja que zela pelo nome, trazendo sempre o melhor para você. Localizada na estrada Kizaimon Takeuchi, 168, Jardim Castilho, em Embu das Artes. Combate Games. É a alma do povo que vive na periferia. No toque de bola, base a escola, swing, suor e magia. O clima é de festa, a muvuca incendeia a cidade. O amor à camisa que agite e avisa, vai ter futebol de verdade. É bola correndo, sangue fervendo, torcida que não foge à luta. O couro comendo, ganhando ou perdendo, aumenta o sabor da disputa. Ah, eu sou vaziano, craque ou veterano. O show é de graça e você também pode chegar devagar. Mas não venha de sola, nosso papo é bola. E quando ela rola a gente não quer mais parar. Mas parar, ah, eu sou vaziano, craque ou veterano. O show é de graça e você também pode chegar. Mas não venha de sola, nosso papo é bola. E quando ela rola a gente não quer mais parar. É a alma do povo que vive na periferia. No toque de bola, a base é a escola, swing, suor e magia. O clima é de festa, a muvuca incendeia a cidade. O amor à camisa que agite e avisa, vai ter futebol de verdade. É bola correndo, sangue fervendo, torcida que não foge a luta. O couro comendo, ganhando ou perdendo, aumenta o sabor da disputa. Ah, eu sou vaziano, craque ou veterano. O show é de graça e você também pode chegar devagar. Mas não venha de sola, nosso papo é mola. E
quando ela rola, a gente não quer mais parar, mais parar. Ah, eu sou marciano, craque ou veterano. O show é de graça e você também pode chegar. Mas não venha de sola, nosso papo é bola. E quando ela rola, a gente não quer mais parar. Lá, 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 lá. Eu sei que é difícil, e muita luta e muita dor, mas eu sei que você consegue, não foge da luta, um merecedor. Tem muitas barreiras, batalhas no sul e no norte, só que eu sempre sigo em frente, pro que faço a minha sorte. Mas meu amigo, eu falo, mantenha sempre os pés no chão, coloque sua vida no campo, se entregue de corpo, alma e coração. O certo haverá de vencer, coragem e força pra lutar. É Deus quem aponta a estrela que tem. Joga por lá, jogador, não pode desanimar. Acredite em você, sua hora vai chegar. Joga por lá, jogador, e mantenha sua fé. Porque se você cair, ele te mata de pé. Mas meu amigo, eu falo, mantenha sempre os pés no chão. Coloque sua vida no canto, se perde de corpo, alma e coração. O certo haverá de vencer, coragem e força pra lutar. A Deus pode contar a estrela que tem. Joga bola, jogador, não pode desanimar. Acredite em você, sua hora vai chegar. Joga bola, jogador, e mantenha sua fé. Porque se você cair, ele te mantém de pé. Joga bola, jogador, não pode desanimar. Acredite em você, sua hora vai chegar. Joga bola, joga bola, jogador, e mantenha sua fé. Porque se você cair, ele te mantém de pé. A todos os jogadores e jogadoras presentes, alô, Pati, eu dedico a você que você continue atrás do seu sonho. Quando o time de todas as quebradas, porque Deus que aponta a estrela que tem que brilhar. Me fala aí, você fez o primeiro gol, o segundo gol? Explica esse terceiro gol, o que, que aconteceu? Como que aconteceu esse gol? Então, eu tava de costas, a bola veio que meio alta, aí o zagueiro não viu a bola, o goleiro também acho que não viu. Ele foi tentar encaixar, a bola bateu na mão dele e sobrou no meu pé. E eu tive a sorte e a felicidade de fazer o gol. E graças a Deus, fazer classificar a equipe. Tá aí, ó, Luan Nunes, espertíssimo atacante do bate-face aí, mais uma vez, parabéns. Mandou esse gol pra quem aí? Que foi uma bobeira do goleiro, mas você é mais esperto, né? É isso aí, esse gol aí foi pra minha avó, pra minha família que tá assistindo e pra minha namorada também. É isso aí, Luan Nunes, vai lá tomar aquele chuá e bememorar. Vai lá. Joga bola, jogador, não pode desanimar. Acredite em você, sua hora vai chegar.